Item 2, processo 48.500, 4004, 2014, 66. Simplificação do processo de análise dos projetos básicos de PCHs com sinalização regulatória para efetiva convergência entre a garantia física e a capacidade de geração dessas usinas. Diretor relator, doutor José Jurosa, informo que há pedido de sustentação oral. Antes da sustentação, também tem uma apresentação da área também, tá? Em 24/4/2014, a ANEEL realizou em sua sede o Fórum de Debate sobre o Projeto Básico e Alteração de PCHs. E com base nos resultados do Fórum, em maio de 2014, a iniciativa Simplificar o Processo de Análise de PCH foi incluída no planejamento estratégico da ANEEL no ciclo 14/17. Na reunião pública ordinária de 29 de julho de 2014, ao apreciar o processo 48.500.888.12, a diretoria da ANEEL decidiu determinar a SRG e a SGH, sob coordenação da primeira, que propõe um prazo de 90 dias, regulamento que tenha por objetivo a simplificação do processo de análise de projetos básicos de pequenas centrais hidrelétricas, o qual deverá conferir sinalização regulatória adequada para a efetiva convergência entre a garantia física e a capacidade de geração dessas usinas. E no sorteio público ordinário ocorrido em 4 de agosto de 2014, fui designado relator da matéria. Em 19 de setembro de 2014, por meio de nota técnica 516, nota técnica essa conjunta da SRG-SGH, elas apresentaram a proposta de simplificar o processo de análise de projetos básicos de PCHs com sinalização regulatória para efetiva convergência entre a garantia física e a capacidade de geração dessas usinas. É o relatório. A apresentação será feita pelo doutor Aimorés. Bem, bom dia a todos, ou boa tarde, melhor dizendo. Passamos do meio-dia. Bem, essa proposta, ela vai ao encontro de uma importante demanda do mercado de PCHs, no sentido de obter, por parte da ANEEL, uma maior agilidade na análise dos projetos básicos. Essa demanda, ela foi de fato consolidada no Fórum de PCHs, organizado pela ANEEL no dia 24 de abril de 2014, e ela se fundamentou basicamente em dois pontos, né? Essa simplificação se fundamentou em basicamente dois pontos. Primeiro, que o aproveitamento ótimo já está definido no inventário aprovado e que o agente ele é responsável pelos dados declarados no seu projeto básico. Diante disso, então, passamos a estudar uma proposta, mas levando em consideração também o seguinte, que continua a preocupação em relação ao desempenho das PCHs. Nesse sentido, eu trago aqui a conclusão da nota técnica 049 de 2014 da SRG. Essa nota técnica é aquela que avaliou as PCHs monitoradas para fins de revisão de garantia física por parte do MME. E essa nota acabou por concluir que 110 das 303 usinas consideradas, aquelas monitoradas, né, não atenderam aos limites mínimos estabelecidos na portaria 463. Para reforçar essa conclusão, aqui eu apresento nesse gráfico o desempenho das PCHs monitoradas ao longo desses últimos 10 anos, de 2004 a 2013. E se verifica nesse gráfico que, de fato, esse conjunto de PCHs não alcançou em nenhum desses anos a garantia física, em nenhum momento. Né? E como parâmetro da qualidade do ano, em termos de hidrologia, eu preferi aqui utilizar a energia natural afluente, que é um dado de fácil acesso e que também representa bem a hidrologia nesses anos. E o que a gente verifica aqui é que, mesmo em anos onde a hidrologia foi bastante favorável, né, por exemplo, aqui a ENA do Sudeste foi de 120% da MLT, a ENA do Sul foi de 159% da MLT, nesse mesmo ano o conjunto de PCHs de usinas não despachadas centralizadamente, né, a grande maioria PCHs, não gerou somente 92% de sua garantia física. E isso considerando que a garantia física é um parâmetro médio. Então, se espera sempre que em determinados anos gere a mais, em outros anos gere a menos. Mas aqui a gente verifica que em nenhum momento se alcançou a garantia física.
E o que realmente também chama a atenção é que esse padrão de desempenho não foi alterado ao longo dos anos. Mesmo com a amplitude do tempo verificado e também com a agregação de mais usinas. Isso pode ser verificado nesse gráfico? Bom, não tem aqui o plot, mas... não, então deixa, eu não tenho controle sobre ele aqui, né? Bom, mas tudo bem, nesse gráfico o que se verifica? Aqui eu comparo as usinas com mais de 5 anos com as usinas com mais de 10 anos de monitoramento. E se verifica que o desempenho delas são bastante parecidos, muito iguais, tanto em relação ao limite de 90% quanto em relação ao limite de 80%. Ou seja, repito, mesmo após 10 anos e com a agregação de uma quantidade significativa de usinas, o padrão de desempenho continua muito semelhante. Aquela mesma preocupação que a ANEEL teve ao propor ao Ministério a revisão, né, da a portaria 463 e a mesma preocupação com relação à 409, que tratou da permanência no MRE, essa preocupação continua até hoje. Diante disso, vem então a determinação da diretoria de que, de fato, se elabore um regulamento que tenha por objetivo a simplificação, mas que deva conferir sinalização regulatória adequada para a efetiva convergência entre a garantia física e a capacidade de geração da usina. Ou seja, preocupação com o desenvolvimento do mercado de PCHs, isso é muito importante, nessa questão que foi levantada no fórum, isso nos sensibilizou bastante, mas também preocupação com o desempenho das PCHs. Por quê? Porque isso afeta não somente o planejamento, mas também pode significar até mesmo aumento de custo para o consumidor com a necessidade de contratação de mais energia de reserva, devido a essas frustrações observadas. E esse desempenho ele pode ser prejudicado ainda mais com a simplificação da análise sem o sinal regulatório adequado. Passamos então à proposta de simplificação. Os principais pontos observados, e aí daí deriva daqueles pontos que a gente elencou como o fundamento da demanda do mercado. Primeiro, a responsabilidade técnica do projeto básico, as ARTs, né, nas principais disciplinas que compõem o projeto básico, cartografia, hidrologia, estudos energéticos, a aderência ao inventário hidrelétrico aprovado, a interferência com outro aproveitamento hidrelétrico, a coerência da garantia física com as usinas da mesma bacia hidrográfica e os parâmetros definidores da garantia física declarados pelo agente. Passo então a seguir a comentar sobre o fluxo de análise das principais disciplinas que compõem o projeto básico, que são cartografia, estudos energéticos e, por fim, hidrologia. E aqui é sempre chamando a atenção que a nossa proposta aqui parte do pressuposto que, no projeto básico, os parâmetros devem ser melhores ou iguais ao inventário. O que quer dizer melhores? Quer dizer um maior potencial. Se no projeto básico é verificado um maior potencial, evidentemente sem prejuízo a terceiros, isso então também é considerado. No caso da cartografia, o resultado aqui é basicamente queda em níveis operacionais. Portanto, bom, se o resultado for igual ao inventário, então aprova-se diretamente, né? Se porventura não for igual, mas for superior ao inventário, ou seja, uma queda superior ao inventário, significa um maior potencial. Passe para a segunda pergunta, é somente se essa queda superior não vai afetar terceiros, não vai afetar o empreendimento imediatamente a montante. Se for, ou a jusante, né? É a queda bruta. Então, se tem interferência com outro aproveitamento, não tendo, aprova-se. Né? Se porventura a altura, a queda, né, for menor que aquela aprovada no inventário, verifique-se então se a justificativa é técnica. Se for técnica, verifica-se a descrição, a justificativa e a RT associada. Então, aprova-se. Se porventura não for técnico, mas a justificativa é socioambiental, se apresenta a comprovação dessa justificativa socioambiental e então aprova-se. Se não, solicita-se a adequação do estudo. E assim volta tudo novamente. Mas se verifica aqui realmente um processo bastante simples
e que vai render uma maior velocidade, né, na análise de projeto. Passamos então para a próxima disciplina, que é estudos econômicos e energéticos. Lembrando sempre que o que a gente quer é que no projeto básico esteja aqui dados melhores ou iguais ao do inventário. Maior potencial, uma maior potência. Portanto, se a potência do projeto básico for maior ou igual à potência aprovada no inventário, aprova-se. Se não, a gente verifica o fator de capacidade. Se ele for igual ou inferior àquele do inventário, também aprova-se. Lembrando sempre que um fator de capacidade superior, ele pode significar uma submotorização, o que a gente não quer. Um fator de capacidade inferior pode significar uma supermotorização. Pois bem, e se o fator de capacidade for superior, a gente verifica então se há uma justificativa. Se a justificativa for adequada, aprova-se. Se não, a gente solicita uma nova adequação. E com relação aos estudos hidrológicos? Bem, a série de vazões será considerada aquela apresentada pelo empreendedor. Né? Ciente de que a série de vazões ela vai ser repercutida no desempenho da própria PCH, então ela, de certa forma, vai ser monitorada junto com a geração da mesma. E a nossa preocupação maior com o estudo de cheias, afinal de contas, esse estudo de cheias ele impacta diretamente na segurança não somente do empreendimento, da barragem, mas também de pessoas, né, localizadas próximas. E se exige, nesse sentido, a ART específica para o dimensionamento do vertedouro. Apenas isso. Aqui então eu trago... Nossa, desculpa. Aqui então eu trago o fluxo da análise. Com os estudos de cartografia, os econômicos e energéticos e a verificação das ARTs e demais documentos processuais, todos aprovados, a gente então aprova o estudo. Se houver alguma pendência... É solicitado, então, uma adequação e volta-se a analisar. Se não, passa-se diretamente à outorga, onde somente, então, vai ser exigida a licença ambiental e a DRDH, verificando somente o quê? A compatibilidade das mesmas com o estudo, com o projeto básico aprovado aqui. Ok? Estando tudo ok, a outorga, então, é emitida. Bom, e essa simplificação também traz outros aprimoramentos. Né? O primeiro é a simplificação na gestão da garantia de registro, com a devolução após a aprovação do projeto básico, ou seja, projeto básico aprovado, se devolve a garantia, não tem mais que mantê-la até que seja depositada a garantia de fiel cumprimento. Outro aprimoramento é um prazo para pequenos ajustes, um projeto básico para fins de aceite. Né, a proposta aqui é de 15 dias. E, por fim, a explicitação dos critérios de priorização da análise no corpo da resolução. Né? Nessa ordem, a ordem que aí diz respeito àqueles projetos que têm mais, estão mais aptos a serem implementados. Né? Então, vai da licença de uma PCH outorgada com licença de operação até, por fim, uma PCH sem licenciamento ambiental. Bom, passo então à sinalização regulatória. Isso que eu falei anteriormente é o processo de simplificação da análise. Agora, a sinalização regulatória que busca a convergência da garantia física com a geração do empreendimento. Essa proposta basicamente visa transferir o custo da superestimação, que hoje está sendo arcado pelo MRE, para os agentes proprietários dos empreendimentos por meio de ressarcimento à MRE pela energia gerada abaixo da garantia física. E é exatamente no montante daquela garantia física reduzida. Ainda que esse agente venha a gerar menos, a gente está buscando que esse ressarcimento seja exatamente no montante da redução da garantia física. Pelo regramento, aqui é o regramento existente, né? A primeira, a portaria 463/2009, que cuida da revisão da garantia física, lembrando que ela estabelece limites, né, critérios para que a garantia física seja mantida. Esses são nos primeiros 48 meses que a garantia física, que a geração seja 80% da garantia física ou 120% da mesma, isso fora desses limites, ou ela é reduzida, ou ela é automaticamente aumentada. E a partir de 60 meses, o limite passa de 80% para 90%. Lembrando que o MME entende que essa redução da garantia física para as usinas participantes do MRE, ela está limitada a essa trava, do decreto 2655, que é 5% da garantia física original em cada revisão,
ou e no máximo 10% no total ao longo de todo o período de concessão. É, e embaixo tem os critérios estabelecidos pela resolução normativa 409 aí para a manutenção da usina no MRE. É um critério mais flexível, mais escalonado, que vai de 10% a 85%, e já contempla não somente 5 anos, mas 10 anos. E é importante observar que após a usina ser excluída do MRE, o Ministério de Minas e Energia entende que não há mais trava do decreto 2655. Então não está mais porque observar aquela redução limitada a, no máximo, 10% da garantia física. A proposta, então, como eu já falei, é exatamente buscar uma total coerência ao regulamento posto, e ela acompanha a revisão e sempre compara a geração com aquilo que já foi definido na 463. A gente busca sempre que esse ressarcimento seja, eu repito, na exata medida da redução da garantia física. Nesse caso, por exemplo, a média de geração foi inferior à sua garantia física, mas ela está acima do limite estabelecido pela 463 e, portanto, não há nenhum ressarcimento. No segundo exemplo, a média de geração foi inferior ao limite estabelecido, 80% da garantia física. Houve, então, uma redução limitada pelo decreto, né, que ainda que a geração aí fosse inferior a 80%, a limitação do decreto fala que a redução da garantia física deve ser apenas de 95% da garantia física, né, deve ser somente em 5%, e a necessidade de ressarcimento é exatamente na medida dessa nova garantia física. Né. Essa equação aqui embaixo ela traz exatamente isso: se não houver revisão da garantia física, não há ressarcimento. E se houver revisão, é justamente entre a diferença da garantia física antiga em relação à nova e ponderado pelo IPLD médio de todo o período de apuração, subtraído, evidentemente, da TEL que já foi paga ao MRE. E a proposta é que esse pagamento seria realizado nos 12 meses subsequentes. Bom, em síntese, então, essa proposta tem como principais características ter como base a garantia física revisada pelo MRE, e não montante frustrado de geração. Assim sendo, respeita fielmente os critérios já definidos pela portaria, inclusive os limites estabelecidos no decreto, não há, portanto, inovação nenhuma em relação aos fundamentos da regulamentação já consolidada. Contudo, essa opção, pela sua coerência com o marco regulatório vigente, prejudica, de certa forma, a recuperação do montante frustrado. Ok? Só isso que eu tinha para dizer, senhores. Obrigado. A sustentação oral será feita pelo Dr. Ivo Augusto Cunhalone, representante da Associação Brasileira de Fomento às Pequenas Centrais Hidrelétricas. Alô. Bom dia, senhores diretores, senhor secretário-geral, senhor procurador-geral. Satisfação estar aqui com os senhores para tratar desse assunto. Próximo, por favor. Queria recordar que a missão da ANEEL é proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Próximo, por favor. E nesse caso, nós vamos analisar os obstáculos dos investidores em PCH num país com 73 bilhões de dívidas com as termoelétricas, que é um caso exemplar, em nossa opinião, de desequilíbrio entre os agentes e em prejuízo da sociedade. As PCH são vítimas de 4 fatores. Elas foram atingidas em toda a sua extensão. As já outorgadas, num total de 2 mil megawatts, são impedidas de participar dos leilões porque a EPE, uma empresa de consultoria do governo federal, que não tem atribuição legal para fixar preço, essa atribuição é da ANEEL, impõe preços tão baixos que a própria ANEEL agora reconhece em serem inexequíveis. Segundo, as PCHs esperando análise de projetos no total de mais 7.200 megawatts, maior do que a parte brasileira de Itaipu, estão paralisadas pela SGH ANEEL devido à exigência ilegal de apresentarem licenciamento ambiental para serem analisados. C.
As PCHs que ainda estão por ser inventariadas, num total de 15 mil megawatts, não podem ser inventariadas porque, de forma completamente ilegal, a administração resolveu suspender a eficácia de um regulamento enquanto ele é modificado, que é o caso da Resolução 393, inovando no sistema jurídico, onde o tempo rege a lei. Não se suspende o funcionamento de um regramento enquanto se estuda sua modificação. E quarto, as PCHs existentes em operação num total de 4.700 megawatts são acusadas de não cumprirem a garantia física, como se isso não acontecesse em muito maior escala com as grandes UHS que possuem reservatórios. Vamos rapidamente a cada uma. Bom, esses 2.000 megawatts já outorgados estão impedidos de participar de leilões há 9 anos, porque há 9 anos a aquisição total de energia de PCHs foi de 1,19% do total adquirido, graças a essa forma de discriminação, de desequilíbrio flagrante do cálculo dos preços viáveis. Aqui nós temos uma apresentação da própria ANEEL, que demonstra muito bem essa inviabilidade para o CAPEX adotado pelo BNDES, por qualquer outro órgão governamental. O próximo, por favor. Quanto às que estão esperando análise de projeto, 7.200 megawatts, nós tivemos a justificativa disso com base no artigo 12, onde a SGH sempre omitiu os incisos 1, 2 e 3 do artigo 12, tentando dar a impressão que o inciso 4 se referia a um documento, a obtenção do licenciamento ambiental pertinente, quando a íntegra do artigo 12 mostra que a obtenção do licenciamento ambiental pertinente era um dos aspectos segundo os quais o projeto deveria ser analisado pela ANEEL. Realmente, o inciso 1 é o desenvolvimento de estudos e projetos, atendimento à boa técnica, o 2, a articulação com os órgãos ambientais. O item 4 não é um documento, não é, e o artigo 12 não é uma relação de documentos necessários. Os documentos necessários estão todos no checklist de aceite que faz parte do anexo da resolução. Não pode haver, em termos jurídicos, dois lugares onde a mesma coisa é regrada. O próximo, por favor. O terceiro é a suspensão, são aí 15 mil megawatts que não podem ser inventariados. Imagina se isso fosse na Arábia Saudita e um príncipe da Arábia Saudita proibisse a prospecção de novos campos de petróleo na Arábia Saudita. O que que ia acontecer segundo a lei de Italião, lá a lei do Corão? Muito bem, mas está suspenso aqui no Brasil porque nós temos recursos hidrelétricos demais, eles atrapalham as termoelétricas, talvez. D. Por favor, o próximo. As existentes são acusadas de não cumprir a garantia física. Então eu peço que apresentem os demais. Próximo. Realmente, a garantia física não tem sido cumprida pelas PCHs. Pode ir. Avante. Próximo. Nós temos ficado aí mais, com 18% a menos, um fenômeno que parece consolidado nesses últimos anos. Mas eu queria mostrar também, trouxe aqui, Tucuruí com menos 14%, Três Marias com menos 18%, Itaipu com menos 10%, que mais? A próxima, por favor. Furnas com menos 13% e Sobradinho com menos 32%. Então aqui não se trata de qual é a fonte renovável melhor ou pior, e qual deve ser perseguida, qual deve ser impedida de participar. Todas as fontes são boas, todas são necessárias, todas têm um tempo do ano para produzir mais e para produzir menos. Mas se nós tivermos reservatórios, que eu não sei por que a EPE teima em excluir,
embora não haja nenhum regulamento de nenhum órgão ambiental, o IBAMA não diz isso, o ICMBio não diz isso, o Ministério do Meio Ambiente não diz isso, nenhum órgão ambiental diz isso, mas a EPE, curiosamente, proíbe usina sem reservatório. Usina sem reservatório é igual a um sistema financeiro sem bancos. É igual a uma economia sem lugar para armazenar toda a produção que é gerada nos vários momentos e nos vários ciclos econômicos. Quer dizer, é impossível. Acho que a ANEEL, como a agência nacional, teria que chamar a EPE e perguntar para ela de onde é que vem essa orientação, porque é uma orientação que nenhum órgão ambiental, nenhuma ONG, nós estudamos muito as ONGs ambientais, temos com elas excelentes relações, elas não dizem que não tem que ter reservatório, ela diz que tem que respeitar os direitos dos ribeirinhos, respeitar os direitos dos proprietários, dos indígenas, tomar cuidado com tudo que é feito. Jamais não fazer reservatórios. Então, quem é contra reservatório é contra a energia renovável. É a favor de termoelétrica e tem que dizer isso claramente, porque se é a favor de termoelétrica, desempenhar papel de lobby para termoelétrica é válido, é um emprego como qualquer outro. Agora, não contaminar o poder público com essa visão jabuticaba, né? É uma visão que só existe no Brasil. Bom, apesar da nossa veemência, que eu imagino falar aqui em nome de R$1 bilhão, mais ou menos, investidos em projetos de PCHs e licenciamento ambiental e compra de terras, nós esperamos sinceramente que a nova diretoria recomposta da ANEEL, ouvindo os investidores, remova esses obstáculos que impedem o equilíbrio entre as fontes renováveis e fósseis em benefício da sociedade brasileira. Eu acho que nós achamos que há um forte desequilíbrio a favor da energia fóssil, das fontes de energia fóssil no Brasil. Talvez o receio da falta de energia, digamos assim, a síndrome do apagão de 2001, tenha deixado todos nós temerosos demais e deixamos as fontes renováveis numa posição prejudicada. Sinceramente, eu peço que Deus ilumine a todos nós nesse grave momento e que vamos para essa audiência com a melhor intenção de ajudar. Não temos receio das modificações que estão sendo sugeridas, que acreditamos bastante coerentes, né? Evitarão realmente alguns casos, não são todos, de sobredimensionamento das garantias físicas. Era isso, agradeço muito a atenção, desculpem a eventual veemência com que a gente se expressa. Ok, obrigado, Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de abertura de audiência pública, visando a simplificação do processo de análise dos projetos de PCH. Aqui a matéria está no âmbito da competência da ANEEL, do artigo 3º, inciso 19, e a matéria também é precedida de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta de resolução normativa sobre aspectos de legalidade e entende que a proposta está em condição de ser submetida à audiência pública. Bem, senhores diretores, eu acho que esse assunto é um assunto que a diretoria estava ansiosa em trazer a pauta, né? Que é um assunto que bastante nos aflige, essa questão de simplificação do nosso projeto, a demora da análise. Eu acho que com essa instalação de audiência pública que vamos fazer nesse momento, eu acho que nós vamos ter a oportunidade de debater junto a todos os interessados e aprimorar esses nossos regulamentos. Então, passo a leitura da fundamentação. Trata-se de aprimoramento regulatório que visa ampliar a oferta de projetos PCH aptos a serem implantados. Em síntese, a proposta de regulamento visa incentivar os agentes a realizar declaração de parâmetros mais aderente à realidade quanto ao projeto básico. E nesse cenário merece destaque a constatação de que grande parte das usinas não despachadas centralizadamente gera baixo teor de garantia física.
Tal constatação requer a busca de medidas que leve à convergência entre a garantia física e a capacidade de geração de usinas. E, nesse sentido, houve determinação da diretoria da ANEEL com vista à simplificação da análise de projetos básicos de PCHs. Portanto, em atendimento a essa determinação, a SGH e a SRG, sob coordenação desta, primeira, apresentaram proposta de abertura de audiência pública com o objetivo de colher subsídio ao aprimoramento do respectivo ato normativo ou em apreciação. E remeto o detalhamento dos pontos constando da proposta da nota TEC 516, de 19 de setembro, parte integrante desse voto, que deverá ser disponibilizado aos agentes no site da ANEEL em conjunto com a minuta de resolução normativa. E com o propósito de buscar soluções para desenvolver o mercado de PCH, a ANEEL realizou em 24/4 o fórum de debate sobre projeto básico e autorização de PCHs, reunindo as principais instituições envolvidas, governo, meio ambiente, investidores, projetistas e associações. E nesse fórum foram identificados desafios relacionados a preços teto dos leilões, a morosidade nos licenciamentos ambientais e a necessidade de prover o mercado de uma quantidade maior de projetos dessas usinas. Quanto aos dois primeiros desafios, a ANEEL tem autuado na busca de aprimorar a interlocução junto aos órgãos ambientais responsáveis pelo licenciamento ambiental e junto ao MME e EPE. E a proposta, ora em apreciação, relaciona-se ao terceiro desafio, tendo como principal objetivo prover o mercado de uma quantidade maior de projetos de PCH aptos a serem implantados e que, assim, possam auxiliar na expansão do parque gerador como fonte renovável e a preços módicos. Cabe ressaltar que, além da preocupação com o desenvolvimento do mercado de PCH, ao fato de que grande parte das usinas não despachadas centralizadamente geram a baixa de sua garantia física. Tal percepção resultou na determinação da SRG e a SGH no âmbito do processo 48.500.888/2012, conforme citado anteriormente. E, nesse contexto, faço referência à nota TEC 49 da SRG, de julho de 2014, que apresentou o cálculo de geração média para subsidiar a revisão da garantia física das usinas hidrelétricas não despachadas centralizadamente. A nota técnica em questão concluiu que em torno de 40% dos empreendimentos avaliados possuíam naquele momento geração média inferior aos limites estabelecidos pela portaria MME463 de 2009. E reforçando essa percepção, a nota TEC 516 analisou o desempenho das usinas hidrelétricas não despachadas centralizadamente comparativamente à garantia física original, ou seja, aquela calculada com base nos parâmetros declarados pelo agente no projeto básico. E os resultados mostram que o conjunto dessas usinas hidrelétricas monitoradas em nenhum ano no período de 2004 a 2003 gerou acima da garantia física, mesmo nos anos em que a energia natural afluente ficou significativamente acima da média de longo termo, conforme a apresentação feita a todos. No ano de 2011, em que a energia natural afluente dos subsistemas Sudeste, Centro-Oeste e Sul alcançaram respectivamente 120% e 159% da média de longo termo, o conjunto monitorado de 277 usinas gerou apenas 92% da garantia física original. Assim, admitindo que a simplificação da análise do projeto base PCH representa um incentivo para a majoração da garantia física, a proposta em questão baseia-se em dois pilares: a simplificação da análise do projeto base de PCHs e a alocação da responsabilidade pelos dados fornecidos ao agente titular do projeto, na hipótese de eventual produção de energia aquém das expectativas. Conjuntamente, as propostas irão conferir sinalização regulatória adequada para que o parque gerador de PCH seja ampliado com a esperada convergência entre a garantia física otorgada e a sua capacidade de geração. Em síntese, a proposta aborda os seguintes pontos: simplificação da análise do projeto básico, simplificação da gestão da garantia de registro e sinalização regulatória para a convergência entre a garantia física e a capacidade de geração. Quanto à simplificação da análise, parte da premissa de que é observada a sinalização regulatória com vista à convergência entre a garantia física e a capacidade de produção, a análise do projeto básico pode restringir-se à verificação dos seguintes pontos: primeiro, a responsabilidade técnica referente aos estudos pertinentes ao projeto básico. 2, a aderência ao inventário hidrelétrico aprovado. 3, a interferência com outro aproveitamento hidrelétrico. 4, a coerência da garantia física com as usinas da mesma bacia hidrográfica. E 5, a aceitação dos parâmetros definidos
parâmetros definidores da garantia física declarada pelo agente. E quanto aos estudos hidrológicos, observada a responsabilidade técnica e considerados os casos excepcionais, a série de vazões mensais não será avaliada. Por se tratar do principal parâmetro na produção energética, sua consistência pode ser apurada indiretamente na verificação dos estudos de motorização, principalmente quanto à coerência do fator de capacidade do projeto básico com o identificado no inventário ou com o fator de capacidade de usinas existentes na mesma bacia. Ainda quanto aos estudos hidrológicos para o estudo de cheias, é proposta a necessidade de ART específica para o dimensionamento do vertedouro, haja visto a importância desse parâmetro para a segurança tanto do empreendimento como da população. E quanto aos estudos cartográficos e topográficos, serão verificados principalmente se as cotas definidas no projeto básico estão de acordo com as definidas no inventário e se há interferência com o aproveitamento hidrelétrico de montante e de jusante. E na hipótese de divergência em relação aos estudos de inventário, caso haja risco de interferência com outro aproveitamento hidrelétrico, será solicitado justificativo específico ou complementação aos estudos. E a nota TEC 516, em seu item 25, apresenta o fluxograma referente à análise dos estudos cartográficos e topográficos. E no que se refere aos estudos econômicos energéticos, trata da motorização, o principal ponto é verificar se a potência identificada no projeto básico é igual ou superior à identificada no inventário, pois se parte do pressuposto de que o inventário define a capacidade mínima instalada. Caso contrário, verifique-se a coerência do fator de capacidade com o exigido para os estudos de inventário. No caso do projeto básico não atender a esse critério, será solicitada justificativa específica ou complementação dos estudos. E o fluxograma referente à análise desses estudos econômicos energéticos também está apresentado na nota técnica em seu item 27. E aprovados os estudos de cartografia, os estudos econômicos energéticos e verificadas as ERTs, o projeto poderá ser aprovado e expedido o ato de outorga, o que o torna evidente a simplificação da análise, conforme mostra o fluxograma aprovado no projeto básico. Embora o licenciamento ambiental e a DRDH sejam necessários para a emissão do ato de outorga, não fazem parte do processo de aprovação do projeto básico. Proposta contempla ainda a concessão no prazo de 15 dias corrido para a complementação na fase de aceite, permitindo a realização de ajustes pelo titular, a exemplo da entrega de um ART. A inclusão de critério de priorização de análise no corpo da resolução, acatando a recomendação da CGU, que foi ali já mensurada pelo representante da SGH. A fixação desses critérios na ordem que foram elencados visa dar celeridade aos projetos em estágios mais avançados, priorizando aqueles mais próximos da efetiva implantação do empreendimento. É o único ponto que eu fico preocupado, o projeto básico outorgados com LO, que ainda nós não fizemos uma análise. Né? Quanto à simplificação da gestão e da garantia de registro, aqui é a proposta de revisão da norma, de modo que a resolução 343 abarca no entendimento que vem sendo manifestado por essa diretoria, na apreciação de diversos processos relacionados, como cito aí, dois pelo menos, a função da garantia de registro é a de buscar assegurar a entrega dos estudos no prazo definido e com a qualidade necessária para a sua aprovação. E, nesse sentido, a obrigação do agente, com a manutenção da vigência dessa garantia, se encerrará com a aprovação do projeto básico, não havendo mais a troca de garantia de registro pela de fiel cumprimento, sendo essa portada no momento da obtenção da outorga de autorização. E fica extinta a exigência de renovação sempre 15 dias antes do vencimento, mas exige sua vigência até que se atenda às condições de uma eventual devolução. Também é proposta a redução dos casos de devolução em especial para se adequar ao conceito estabelecido anteriormente. Assim, a garantia passa a ser devolvida nos casos de não concessão do registro, de desistência formal do processo nas situações previstas ou após a aprovação do projeto básico. E no sentido de tornar a execução da garantia viável, considerou-se pertinente que as apólices tragam expressamente a previsão de que o valor assegurado será integralmente executado caso haja comunicação do sinistro. Essa preocupação advém da séria dificuldade em se executar, de fato, garantia já com o processo devidamente instruído, especialmente no que se refere ao seguro-garantia. E, por fim, no tocante à execução de garantia de registro, é proposto que as hipóteses de execução tornem-se mais restritas, o que, acredito-se, vai reduzir os conflitos de interpretação. Assim, as hipóteses de execução de garantia de registro serão
menos descritas se darão nos casos de desistência não previstos na norma, caso o projeto não seja entregue no prazo determinado, caso o projeto básico não seja aprovado e, no caso do enquadramento no artigo 20 da resolução 343. Para sinalização regulatória com vista à convergência entre a garantia física e a capacidade de geração da usina, as áreas técnicas estudaram duas propostas. O ressarcimento acompanha a revisão da garantia física na portaria 463/2009 e o ressarcimento acontece sempre que a geração for menor que a garantia física. E dentre essas propostas, a SRG e a SGH recomendaram a primeira, retratada na minuta de resolução, a ser submetida à audiência pública. E nessa proposta, sempre que houver revisão da garantia física para menor nos termos do artigo 6 da portaria 463, o agente responsável pelo empreendimento será obrigado a restituir ao MRE o montante de energia dado pela diferença entre o somatório dos meses da garantia física anterior e da garantia física revisada em megawatt-hora, colorada pela diferença entre o PLD médio e até o médio da usina no período considerado. E o ressarcimento, no caso das duas propostas apresentadas, encontra-se detalhado nos itens 93 a 127 da nota TEC 516. Se, por um lado, o regulamento proposto introduz um risco adicional ao projeto do agente empreendedor, do ponto de vista sistêmico traz significativo benefício, pois, primeiro, passará a contar com uma energia que de fato existe, tornando o planejamento e a operação aderente à realidade. 2. Haverá redução na necessidade de contratação de reserva. 3. Os agentes do MRA deixarão de ser onerados indevidamente transferindo energia a baixo custo. Embora se trate de propostas que impactem inúmeros agentes, o que dificulta a quantificação do impacto que o regulamento trará individualmente aos agentes afetados de forma geral, é possível avaliar os benefícios sistêmicos. E segundo a nota TEC 516, a quantidade de energia superestimada às usinas não despachadas centralizadamente, já em operação comercial, gira em torno de 266 megawatts médio, o que corresponde a aproximadamente 14% da garantia física. É razoável supor que esse montante de energia faltante no sistema foi adquirido via energia de reserva, cujo custo médio de contratação é da ordem de R$ 159,79, ou seja, essa sobreestimação transferiu um custo para o consumidor da ordem de R$ 372 milhões ano. Considerando um potencial de 9.800 megawatts, sendo 2.296 megawatts com outorga e pouco mais de 7.400 megawatts referente a projetos baixos com registro ativo, e considerando um fator de capacidade calculado médio de 0,63, pode-se inferir que é um potencial de entrada de aproximadamente 6.000 megawatts médios. Por extrapolação, admitindo que esse projeto apresente os mesmos 14% de sobreestimação, tem-se 840 megawatts médios a menos, que serão contratados como energia de reserva e a um preço médio supracitado correspondente a uma economia de R$ 1.200.000 ano. Essa economia pode ser entendida como um dos custos de não se regulamentar o tema em análise. Outro custo associado à não regulamentação é aquele suportado pela MRE. Se consideramos os mesmos 14% de sobreestimação, que corresponde a 840 megawatts médio de garantia física, é possível supor que essa energia deixará de ser doada pela MRE ao custo de R$ 10,53 por megawatt-hora e passará a compor energia para atendimento aos contratos dos demais agentes. Esse valor não é possível precificar. Ou liquidados ao PLD, que atualmente pode variar de 15 até 822, o que resulta num benefício de, no mínimo, 115 milhões e no máximo 6 bilhões ano. Do aqui exposto e diante da análise realizada na nota técnica, entendo que a proposta de simplificação da análise do projeto básico PCH com ressarcimento que acompanha as revisões de garantia física promovida pela portaria 463, que é fruto da proposta número 1, atende ao determinado pela diretoria colegiada quanto ao fechamento da audiência 68, podendo ser matéria submetida à audiência pública, a nova audiência pública. Com base no exposto e do que consta do processo em tela, voto pela abertura de audiência pública no período de 16 de outubro a 17 de novembro de 2014, com sessão presencial prevista para o dia 12 de novembro de 2014, no período das 14 às 18 horas, com objetivo, aqui em Brasília, com objetivo de obter subsídio para a proposta de resolução normativa que estabelece condições e prazo para ressarcimento aos agentes participantes do MRE, por geração abaixo da garantia física, outorgados de usina hidrelétrica não despachadas centralizadamente, e altera a resolução 343 de 2008,
Além disso, determinar que as usinas elétricas não despachadas centralizadamente com garantia física publicada ou revisada por alteração de características técnicas a partir da data de instauração da audiência pública para aprimoramento da 343, no sentido de simplificar o processo de análise de projetos de PCH, estarão sujeitos à sinalização regulatória para convergência entre a garantia física e a capacidade de produção. É o voto. Em discussão. Bom, primeiro eu gostaria de parabenizar o relator por, digamos assim, conduzir tão bem esse anseio, que digo que transcende a ANEEL como instituição, a diretoria, as áreas técnicas e o próprio mercado do setor elétrico. Esse anseio ele vem de longa data, essas discussões começaram em 2011, 2012, com a participação dos agentes, a participação direta dos envolvidos no segmento de PCH, e elas afloraram no Congresso Nacional com também os representantes da sociedade, culminando na sabatina, me lembro bem, estava presente na Comissão de Infraestrutura do Senado Federal, quando da sabatina do diretor Jurosa. Praticamente há um ano atrás, não é isso? Foi em outubro, né? Há um ano atrás, onde um dos principais pontos alegados pela Comissão de Infraestrutura do Senado Federal era a questão de trazer melhorias e simplificação ao processo de análise de PCH. Quando da sabatina do diretor Reive, já em dezembro, esse assunto emergiu novamente e de novo, agora já com a minha presença de diretor Tiago, diretor Romeu, foi novamente ponto de pauta da Comissão de Infraestrutura essa questão da necessidade de melhorias e aprimoramentos no processo de PCH. Lembro também do... Hoje ocupo aqui no plenário o lugar que tanto tempo ocupou o diretor Edvaldo Santana. Era um dos diretores que, enquanto militou aqui, sobretudo nos últimos 4 anos de seu mandato, também foi uma das bandeiras que ele levantou na busca dessa melhoria, dessa simplificação. E hoje, eu acho que um dos principais pontos da sessão aqui que estamos tratando, é o foco de abrir uma audiência pública já refletindo os anseios tanto dos agentes, quanto da sociedade, como dos parlamentares, sobretudo a Comissão de Infraestrutura do Senado, buscando essa simplificação, a simplificação dos processos, o foco no resultado, privilegiar a inovação tecnológica, realizarmos uma gestão proativa e colaborativa, promover o diálogo entre os agentes, buscar essa conversa quando houver dúvidas na instrução processual e, sobretudo, a transparência na instrução dos processos. Eu vejo aqui, Jurosa, na sua relatoria, que um dos principais temas que discutimos no final de 2013, onde até na minha fala no evento de 16 anos da ANEEL, coloquei que uma das metas, um dos propósitos do colegiado em sua atuação em 2014, seria buscar simplificar procedimentos para os agentes e simplificar rotinas para os servidores. E vejo se isso são em diversos temas da ANEEL e vejo que também na questão da PCH, agora com a abertura dessa audiência pública, a gente consegue avançar nesse sentido. Essa mudança de foco na análise do projeto básico, essa simplificação da agência em sua atuação, vai permitir, conforme apontado no parágrafo 44 do voto do relator Jurosa, a liberação de 7.496 megawatts, ou seja, que considerando o fator de capacidade, como bem disse o relator, de 0,63, nós estamos falando que podemos agregar à nossa matriz elétrica 6 mil megawatts. E uma matriz que, conforme dados do PDE, que foi recém lançado para o Ministério, precisa praticamente agora, para atender a demanda, para suportar o crescimento deste país, de praticamente o número que se tinha era 5, 6 mil, na apresentação que o doutor Altino fez, o secretário de Planejamento Energético, coloca 8 mil megawatts todo ano até 2023. Então, essas usinas, em sua medida, elas vêm agregar bastante nesse esforço. E eu acho que não posso deixar de falar os benefícios que as PCHs trazem ao processo. Primeiro, por ser uma geração descentralizada, onde implica imediatamente na diminuição de perdas e na melhoria
da confiabilidade do sistema elétrico local. Essas usinas geralmente são localizadas na ponta do sistema e perto do centro de consumo. São usinas com baixo impacto ambiental devido até aos pequenos reservatórios, e que aí até um ponto que eu vou levantar logo mais. As usinas, as PCHs hoje, aquelas que têm reservatório, que transcendem a calha do rio, praticamente já estão em boa medida exploradas. As que faltam a ser exploradas são aquelas que possuem reservatório, mas considerando que o reservatório é a própria calha do rio. Então, sendo reservatório a própria calha do rio, aumentando poucos metros da própria calha do rio, continua com baixo impacto ambiental. Elas permitem a geração de emprego, geração de impostos em grotões desse país, levando e contribuindo para o desenvolvimento da economia regional de áreas carentes de investimentos. Tanto é que não deixa de ser comum, acho que todos os diretores aqui receberam já a ligação de um ou outro prefeito pedindo que faça PCH no município dele, para permitir esse desenvolvimento, mas sabemos que não é assim que funciona. Tem um estudo de inventário que dirime essa questão. E outro ponto que merece ser relevado é a questão dos serviços e equipamentos que suportam a indústria de PCH serem 100% nacional, 100% da cadeia da indústria nacional. Ou seja, todos os equipamentos, geradores, transformadores, equipamentos de painéis, projetistas. Então, ao se dar um sinal de desenvolvimento de PCHs, nós estamos também fomentando essa política industrial. E, novamente, diferente de outras fontes, no caso das PCHs, é uma cadeia 100% nacional. E a própria legislação já permite alguns incentivos. Então, nós temos uma outorga por autorização, que dá celeridade, temos os descontos no fio, que não é inferior a 50%, temos a isenção da compensação financeira pela utilização dos recursos hídricos, nós temos o acesso ao regime especial de incentivos para o desenvolvimento de infraestrutura, o REID, temos a isenção de encargo de pesquisa e desenvolvimento, que todos os agentes pagam 1% de sua receita operacional líquida, a seção das distribuidoras, que pagam 0,5% e 0,5% de eficiência energética. As PCHs, a título de incentivo, não têm que pagar, estão desoneradas. Temos a contratação com consumidor especial. Temos a questão da opção pelas instalações de interesse exclusivo de geração, as ICGs. E, por fim, ainda existe uma possibilidade adicional para facilitar a contratação desses empreendimentos, que hoje não está sendo exercida, e tem o porquê, que é a contratação como geração distribuída. Essas usinas podem ser contratadas diretamente pelas distribuidoras. Entretanto, o valor a ser repassado de acordo com a norma hoje é o VR. E como o VR é uma média dos leilões estruturantes, esse VR ele está muito baixo, e o que inviabiliza a contratação direta por PCH. Esse é um ponto, senhores diretores, que a gente pode introduzir na agenda regulatória para tratar com o poder concedente uma possível avaliação e que pode culminar até com a alteração desse dispositivo, porque é uma medida que buscava dar celeridade e fazer fluir essa contratação, porém ela está inexequível e a gente não observa as distribuidoras, praticamente nenhuma, fazendo a geração de a contratação direta, o GD, pelo fato de não ter um sinal de viabilizar a contratação pela fonte. Eu acho que era um dos pontos que precisava ser aprimorado nessa discussão. Outro ponto que eu gostaria de chamar a atenção é o fato do parque gerador brasileiro ser um parque renovável. Eu tenho falado isso geralmente nas palestras e nos fóruns que participo de discussão, sempre começo pontuando que, citando como exemplo o ano de 2011, foi um ano de hidrocidade favorável, onde 94% da carga deste país foi atendido por geração renovável. E aí eu incluo as hidrelétricas, as pequenas centrais hidrelétricas, as eólicas e as termoelétricas que geram por meio de biomassa. São praticamente 500 empreendimentos gerando por meio de biomassa, o que totaliza 11 mil megas de potência instalada. Em períodos com hidraulicidade mais baixa, que foi o ano de 2013, nós atendemos nossa carga com 80%. Então, é uma característica do nosso parque gerador. E as PCHs, contribuindo como uma fonte renovável, então, vem na direção de manter a geração renovável do nosso parque. Nós tivemos uma agenda regulatória no que diz respeito a PCHs, que pautamos ali em 2013, e que rapidamente eu vou fazer só um pequeno balanço, que um dos primeiros pontos que exigiam tratamento era a questão da hierarquização
daqueles processos de disputa sobre a Edda 395. Foi um assunto que foi tratado na diretoria em setembro do ano passado, onde ficou ali já dirimido que esses processos não necessitariam de licença ambiental para serem analisados. E que a reflexão, a discussão que foi tratada naquele momento, ela foi trazida e já se reflete nesse regulamento que ora se abre audiência pública, onde se fortalece esse sinal que, de fato, não há necessidade de licença ambiental para análise dos projetos. Outra questão era o critério para enquadramento como PCH. É um ponto que está na minha relatoria, que diz respeito ao reservatório, buscando justamente aquilo que falava, que tendo em vista que, imagine o leito do rio, o empreendimento de alta queda, quando você faz o barramento, o reservatório transcende bastante o leito do rio. Empreendimento de baixa queda, o reservatório ele segue, pode ficar até grande, mas é praticamente na sua integralidade no leito do rio. Então, esse é um ponto que nós precisamos avançar e vamos potencializar essa discussão agora no primeiro semestre de 2015, na linha de reavaliar esse conceito para definição do reservatório de PCH de 3 km². Eu entendo e vamos abrir uma consulta pública para tratar com as associações, a Abra, a Abragel, os demais agentes do setor, sobre a necessidade de excluir o leito do rio e tem que avaliar a cota na contagem dos reservatórios. Em função justamente disso, tem vez que uma usina com PCA, com um reservatório grande, mas considerando que esse reservatório é o próprio leito do rio, o impacto ambiental é menor. Outro ponto foi o procedimento para a realização de projeto de inventário, que é o que hoje se materializa com a abertura dessa audiência pública, num sinal alinhado, uma sensibilidade grande da diretoria da ANEEL, das áreas técnicas, ou seja, da ANEEL instituição com o mercado, onde estamos alinhados com o compromisso que assumimos da simplificação, e foi um compromisso assumido com o mercado, e foi um compromisso também assumido na Comissão de Infraestrutura do Senado Federal. Pois me lembro bem que foi as palavras do diretor Jurosa, na sabatina do diretor Reive de novo, e depois na sabatina minha, do Tiago e do Romeu, onde esse assunto aflorou novamente. A questão dos parâmetros regulatórios, que foi um tema que estava sendo tratado e diante também de contribuições e da ampla e transparente discussão com o mercado, a agência recuou e entendeu que não era aquele sinal mais adequado, então foi da relatoria do diretor Romeu, né, a gente encerrou a audiência pública, e o que faz agora o novo sinal é o que está sendo tratado aqui. Então, a simplificação, mas essa simplificação exige um compromisso. Então, é dar o sinal que nós não vamos entrar a fazer em projeto de engenharia, mas queremos o compromisso, partimos da presunção da legitimidade das informações prestadas. Mas essas informações, então, elas têm que levar um cálculo correto da garantia física, e essa garantia é o que a proposta que está posta para discussão com a sociedade, é que após um período de 5 anos, não é isso, Jurosa? Se ela não for, de fato, verificada, a gente, então, tem aí os critérios de devolução. E, por fim, nós é outro assunto que está na audiência pública 85/2003, que não foi concluído ainda, é que diz respeito à questão de comercialização da energia elétrica com o ambiente livre, onde também vai permitir um maior universo de agentes, de consumidores, que possam contratar diretamente essa energia com o segmento de PCH. Então é isso, acho que transparência nas discussões, ela leva ao aumento da eficiência e é isso que a agência está se pautando. Outro ponto que eu gostaria de observar, foi colocado da sustentação oral, é a questão do reservatório, perdão, a questão do inventário. O inventário é um processo que era da relatoria do diretor Edivaldo, que foi pautado já no final do seu mandato, no finalzinho de 2013, acho que foi em dezembro, final de novembro, foi antes, mas foi ali no segundo semestre de 2013, e foi um processo que eu pedi vista. De fato, hoje em dia, diante de uma decisão que foi tomada, não está sendo possibilitado apresentar estudo de inventário, está suspenso. Esse processo eu pedi vista, e os senhores sabem muito bem, porque acompanham desde o momento que eu pedi vista as discussões que estamos travando, e um dos principais pontos é a questão de sanar as garantias, que foi o motivo que me fez pedir vistas. A questão de como apresentar essas garantias financeiras, tá certo? Então, essa discussão, acho que ela está chegando ao final. Por sinal, a agência abriu uma licitação para contratar essa instituição financeira e o pregão está se dando justamente
na data de hoje, dia 14, né? Estamos em 14 de outubro. Então, acredito que até o início, a primeira quinzena de novembro, a gente consegue finalizar esse processo do inventário, já com a questão das garantias financeiras postas, de maneira que, então, já entraríamos aí dezembro do ano 2015, liberado com a questão dos inventários. E sobre a norma aqui em apreciação, doutor Jurosa, eu tenho duas ponderações. Primeiro, no parágrafo 32 do seu voto, quando fala a questão do princípio da garantia, que é justamente assegurar a entrega dos estudos. E no 32 coloca que a obrigação do agente com a manutenção da vigência dessa garantia se encerrará com a aprovação do projeto básico. Aqui a matéria está indo para audiência pública, então só vou fazer aqui a provocação. Talvez acharia mais interessante não atrelar a manutenção da garantia à aprovação do projeto básico, mas até 12 meses, até a aprovação do projeto básico, até 12 meses ocorrer o que ocorrer primeiro, até para dar um sinal de eficiência. Se essa análise não for feita em 12 meses, o agente não precisa mais aportar garantia, porque isso tem um custo. Nós estamos buscando, a intenção aqui é dar celeridade, buscar o sinal de eficiência, mas hoje nós temos projeto básico que foi apresentado em 2005 aqui. Então, imagine se essa obrigação tivesse vigente, a gente estaria com garantia física aqui, que tem um custo anual desde 2005, que não é razoável. Então, acho que como audiência pública, a gente pode fazer essa provocação e avaliar, ver os argumentos que afloram. Mas, a princípio, quer me parecer que é mais adequado fixado um prazo. Não sei se 18 meses, 12 meses, aí a gente avalia na audiência pública. E, por fim, o parágrafo 44 do seu voto é quando entra essa regulamentação que, digamos assim, que... 41, desculpe, que diz respeito ao compromisso, a partir do momento que a gente está flexibilizando e não fazendo engenharia do projeto, mas na mesma medida a gente quer o compromisso do agente que faça o melhor estudo. Então, nesse sentido, se esse agente não fizer esse melhor estudo, não tiver a garantia física adequada, ele vai ser devolvido. Então, o princípio que a agência lança nesse processo é um princípio que, a meu ver, que está adequado. Agora, ele não deve prevalecer apenas para PCH, é um princípio que deve ser alcançado por todos os agentes, ou seja, a garantia física ela tem que ser honrada, porque senão nós vamos ter o que chamamos de vampiros de MRE, aquele agente que está lá só para sugar MRE. Então, foi apresentado, em reunião que eu tive com a Abra PCH na semana passada, alguma situação em que, por exemplo, considerando um período de agosto de 2005, agosto de 2014 de análise, mostra que a usina de Itaipu gerou 3% a mais do que sua garantia física. Já a usina de Tucuruí gerou 9% a menos. A usina de Três Marias, 10% a menos. A usina de Furnas, 6% a menos. A usina de Sobradinho, 25% a menos. E as PCHs, conforme foi apresentado aqui no início da sessão, se eu não me engano, foi 18% a menos no cenário de 2002 a 2014. 14% a menos. Então, assim, o foco está correto, é uma nova diretriz que a gente tem que olhar pela eficiência, mas o universo a ser perseguido não é só o de PCHs, é um compromisso que nós temos que avançar com todos os agentes. Bom, senhores diretores, eu acho que era isso, mais uma vez, parabenizando o doutor Jurosa. Ah, sim, por fim, doutor Jurosa, eu vi aqui que você está propondo uma audiência pública no dia 12 de novembro presencial. Dia 12 de novembro, eu gostaria de estar presente nessa audiência pública, mas a gente assumiu um compromisso com o SEND em Santos. Se pudesse deslocar para o dia 13 ou 14, a gente, para de tal sorte que pudesse viabilizar a nossa presença na audiência pública, a gente agradeceria. Da minha parte, não tem problema nenhum em alterar para o dia 13. Dia 13, quanto na mais parte da tarde, tivermos presente, o meu também, eu acho que vai estar no SEND também, né? Então, tudo bem, podemos alterar, não tem problema nenhum, tá? Dia quinta-feira, 13. Isso, então 13. Sessão presencial. É, à tarde, no mesmo horário, só o dia alterando. Só altera o dia de 12 para 13, né? Isso. Ok? Em votação. Voto. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Perguntar uma coisa? Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela abertura
de audiência pública no período de 16 de outubro a 17 de novembro de 2014, com sessão presencial prevista para o dia 13 de novembro de 2014, no período de 14 a 18 horas, conforme proposta do relator.